Bom dia a todos os brasileiros e também bom dia aos argentinos, pois hoje nós estamos fazendo uma pescaria internacional, né, Choma? Estamos na Argentina, né? Que local nós estamos, hein? Passo de la Patria, da província de Corrientes. Nós estamos saindo agora da pousada Dom Julián, em companhia aqui do nosso amigo pescador, pescador convidado, René. Meu nome é René, sou de Curitiba, amigo do Choma de infância, empresário e lutador para pegar um peixinho aqui. O guia, qual que é o teu nome? Que tal? Buenos días, mi nombre es Cali y bueno, de que trabajo acá en Cabaña Don Julián hace aproximadamente 2 años y medio. Trabajo de pilotero acá en Paso de la Patria hace 14 años. O que nós vamos tentar pescar agora? Dourado. Aqui nós estamos no Rio Paraná e ali deságua o Rio Paraguai. Opa! Então nós estamos na confluência dos dois rios aí. Nós estamos no melhor lugar da Argentina para pescar. Justamente. O programa hoje realmente valerá a pena você assistir. Aqui na Argentina, sejam bem-vindos! Pescador de río o de mar, ahora es hora de a la naturaleza preservar. Pesca dinámica, pesca dinámica, pesca dinámica. Ecológica por deporte o placer, pesque el bicho que decidir, pero déjelo vivir. Pesca dinámica, pesca dinámica, pesca dinámica. Douradinho bom, hein? Douradinho bom! Eita, aqui o menino, traga ele. Agora não escapa mais. Tô sem empate, Choma. Olha aqui, ó. Primeiro dourado da pescaria, pego com uma isca meia água no arremesso. Tá? E o material de quantas libras? Você tá usando 17 libras? Mas não, uma agora? Linha de 20, 25 libras. Eu, aí, ó, pessoal. Uma linha 0,30 multifilamento e um líder full carbon 0,62. Um quilo e pouco? É. O meu primeiro dourado dessa pescaria, vamos tirar a foto aqui com o Choma e o nosso guia. Vai pra fora! A água tá meio fria, tá sujo, mas mesmo assim saindo o peixe. Ok, lindo, então. É um peixe lindo. Vamos tirar, sacar aqui o anzol e mandar pra vida. Olha o tamanho da lombriga agora, pega, mas pelo menos não tá sapateiro, né, cara? Por isso que ele não pulou, pegou pelo lado. É, pegou pelo lado. Olha, nós estamos pescando aqui no Passo da La Patria, bem na frente das casas aqui, tem uns piers aí. Olha lá. Aí, ó. Pegou pelo lado, mostra lá, um douradinho, ó. Olha, coisa linda, né? Pra vir aqui na outra vez, pegar ele maior, né? Você vê, fomos lá pra cima e não tivemos ação. Na frente das casas agora. Bem pertinho aqui. Aqui na cidade, né? Da pousada, da cabana. Acho que eles moram na cidade, não moram no interior, viu? E esta foi a nossa pescaria na manhã do primeiro dia de pesca. Apenas 2 douradinhos. Após o nosso quadro top informativo, você irá ver um grande surubim que eu pesquei com a isca Jumping Jig no sistema de pesca da rodada.
Top Informativo Pesca Dinâmica. Quero dar os parabéns a todos os curitibanos, pois agora tem uma nova loja da Conrad, especialista em vans. Então, se você trabalha com transporte de carga, transporte escolar, turismo ou mesmo pescador, tem que ficar atento a esse recado do Gilmar aqui. Plena atividades, projeto piloto da Ford, que é uma loja exclusiva para atendimento ao pessoal que tem vans. Dentro do segmento escolar, do transporte de fretamento, passageiro, turismo também, ou de carga, né? Então, aqui vai ter um atendimento exclusivo, tanto no atendimento na hora de comprar a sua van, como também no pós-venda em peças e serviços. Especialista em vans da Ford, ou seja, da Transit. Quantas versões vão ter à disposição aqui para os nossos amigos, hein? 5 versões. Nós temos o furgão curto, o longo e o jumbo, agora para 14 metros cúbicos. Essa aqui que nós estamos apresentando, que é a chassi. E a passageiro, que é um carro que já vem pronto para escolar ou fretamento. E também você pode ter o carro exclusivo para o turismo, né? Conforme a configuração que você desejar, inclusive para pescar, né? É isso aí. Olha, gente, essa marca tem peso, né? Nada mais, nada menos que a Ford. Então você tem que vir aqui e conhecer essa linda loja, que fica qual endereço? Avenida Comendador Franco, 5127, a conhecida Avenida das Torres. Com o nosso fone, o 3081-1616. Então venha conhecer essa nova loja da Conrad, especialista em vans. E aqui você vai ser atendido pela simpática Cris. Cris, você estava falando que você está com taxas especiais, né? Isso mesmo, a gente está com taxa e preços diferenciados para esse mês de inauguração. E aqui você tem uma completa assistência. Vocês estão vendo essa sessão aqui. Aqui na loja a gente tem concessionária completa mesmo, com a venda e a oficina para as vans também. Vans da Ford é aqui com a Conrad da Avenida das Torres. No jig, peguei no jumping jig, hein? O que, que veio aqui, senhor? Olha só, gente. Pintado. Surubi. É. No jumping. No jumping jig. Olha a vara. Olha o que faz na vara. Um pintado. Eu acredito que seja grande. Olha, bicho grande. Falei com o cara que ia pegar, não pega? Falei, pega. Olha que bicho grande, gente. Vai dar o que falar esse bicho aqui. Do mesmo sistema que pesca robalo em Salinas. Se o anzol aguentar, tá bom. Vamos ver se é o pintado da minha vida. Gente, eu tomo 1 metro, ele toma 5. É, pintado. Vini pintado. Surubi, né? Surubi. Eu vou ver se é surubi. Pode ser raia também, né? Não. Não? Materialzinho leve, gente. Tranquilidade. Ó, não adianta. Toma 1 metro. É aquilo que eu falo. Eu enrolo 1 metro, ele toma 10. É mó dizer, né? Daí, ó, tá aqui já, tá aqui ele. Tá aqui o líder. Vamos ver que tamanho que tem, bicho. Pro outro lado, né? Olha o tamanho do baita, olha o tamanho do monstro, gente. Olha o tamanho do bicho. Tomou mais pouco. Tá tomando. Eu acho que eu tô mais cansado que ele. Olha, olha lá. Tá bem pela pontinha, gente. Bem pela pontinha. E tá aqui o bicho. Pescar dinâmica,
Olha o detalhe da isca. Acabou com o bom. Então tá aqui, ó. Tá aqui o barbilhão do bocudo, ó. Que bicho! Vai pra foto. Vamos mandar o bicho pra vida, então. Acabou.